Olá, professoras, professores, blog do Bicentenário, canal do Bicentenário, Ampu, saudação a todas, a todes e a todos vocês. Sou Emanuela Brunet, professora da Rede Municipal de João Pessoa, capital da Paraíba, professora do município de Jacaraú, região do Vale do Mamanguape. Sou formada em História pela Universidade Estadual da Paraíba, Campus 3, Guarabira. Formada em Pedagogia pela Universidade do Distrito Federal. Neuropsicopedagoga. Pós-graduada em Gestão e Administração Escolar. E venho a convite do canal do Bicentenário para gravar aqui este material para vocês, docentes. Sobre o Bicentenário, trago um texto aqui que vai fomentar, que vai embasar a prática docente, alinhando a prática docente junto com a pesquisa científica. É possível sim trabalharmos juntos. É um trabalho que eu exerço desde a época da graduação, quando eu fui PIBID no governo federal. E atualmente faz parte da minha pesquisa de mestrado, sou mestre em História pela Universidade Federal da Paraíba, em que eu trabalho com gênero, sexualidade e educação. E o texto de hoje é Quem Podia e Quem Não Podia Estudar nos Tempos do Imperador, da professora Cláudia Engle Curry e do professor Antônio Carlos Ferreira. Ambos compõem o Departamento de História da Universidade Federal da Paraíba, em João Pessoa. E o texto vai versar sobre a primeira década do século XIX, em que as escolas vão ser tidas como ambientes de instrução, dividido entre público e privado. Essas escolas vão estar restritas as crianças ricas, apenas essas tinham acesso a essa educação, e o ensino será dividido da seguinte forma: escola de primeiras letras, ensino secundário e ensino superior. Não existia a estrutura arquitetônica que nós conhecemos hoje. Escolar, o prédio escolar. Existiam as aulas e os espaços de frequentar as aulas. Os espaços de frequentar aulas eram separados entre menino e menina. Meninos e meninas tinham espaços distintos e aulas distintas também. Ambos iam aprender a ler e escrever? Provavelmente, mas as meninas elas iam aprender noções de matemática básica, contar. Somar. Já os meninos teriam um curso de aritmética complexa. As cadeiras das meninas também tinham as aulas de prendas, que era a economia doméstica, que aprendiam a costurar, a cozinhar, geralmente ministrada por uma senhora dita de respeito dentro da sociedade imperial. E as pessoas que tinham posses, que não queriam que os seus filhos frequentassem esse ambiente escolar, poderiam contratar os professores particulares. Portanto, a educação embasada, ela já começa com essa divisão de gênero, com essa divisão entre meninos e meninas e o que deveria ser educado para meninos e meninas. E o que é que eu sugiro para vocês, professoras e professores? Vamos fazer um quadro. Vamos fazer um quadro de como hoje a educação acontece e qual a diferença. E se as meninas ou os meninos da nossa sala de aula gostariam de ter um ensino assim, imperial? Será que isso, esse debate, esse conflito vai causar muito burburinho? Quais pensamentos críticos poderíamos tirar daí, dessa questão de gênero e sexualidade na educação,
comparando império com contemporaneidade, de forma muito cautelosa. Os materiais didáticos, por exemplo, o texto trabalha e diz que os materiais didáticos eles não existiam como conhecemos hoje. Eles eram retirados das cartilhas de ABC. Hoje nós já falamos em consciência fonológica, não é mesmo? E os textos eram textos bíblicos, isso mesmo. Todo o ensino era voltado para a moral cristã. Mas, professora, e as crianças negras, as crianças escravizadas do período? Elas aprendiam também a ler e a escrever? Formalmente, não. Essas crianças, elas conseguiam acessar a leitura e a escrita por meio das irmandades negras ou através de pessoas negras livres, mulheres e homens que ensinavam informalmente essas crianças a aprenderem. Logo, para essas crianças, a aprendizagem era um ato de resistência dentro da sociedade. E a própria figura da pessoa docente era também diferente. Por exemplo, quando eu falo a questão das crianças negras, eu posso trabalhar com lugar da profissão, legalização da profissão, racismo e políticas públicas com os meus alunos. Posso trabalhar com pesquisa, posso trabalhar com exercício, posso trabalhar também com juro e simulado, posso trabalhar com Kahoot, posso trabalhar com jogos digitais dentro desse tema. E quando eu vou trabalhar com a figura docente, que eu falo, os profissionais docentes, eles não tinham um trabalho fixo. Eles ofereciam seu trabalho nos anúncios de jornais, nas boticas, que é hoje chamadas de farmácias, nas vendas, que hoje é o que nós temos no comércio, o atual supermercado. Então, essa nomenclatura faz uma diferença dentro da linearidade histórica. Então, posso trabalhar toda uma transformação de contexto social, desde o campo da linguística ao campo de historiografia. E apenas dia 15 de outubro de 1827, com a Lei Geral de Instrução, nós adotamos um método de ensino geral, que é o método Lancaster, e esse só é aplicado nas grandes capitais, nas grandes cidades, nas vilas mais populosas. Esse ensino, de forma mais elementar, de forma mais dividida, ele permaneceu, ó, durante muito tempo no Império. E, além de ter uma mudança na metodologia de ensino, o 15 de outubro de 1827 instituiu que a profissão docente se tornaria vitalícia e que os vencimentos, os recursos, o salário seria equiparado para homens e mulheres, mestras e mestres, sendo até hoje comemorado o dia do professor, da professora nessa data. Um forte abraço, espero que tenham contribuído para a formação de vocês.